sim os seus ouvidos. Esse é o nosso versículo de meditação nessa segunda-feira, o nosso segundo horário. Nós devemos clamar a Deus, porque a oração, a nossa oração, move o coração de Deus. Nós vamos, pessoal, trabalhar hoje com as páginas 148 a 153. Ok, Caio? Pedro Lucas, 148 a 153. Todos vocês estão com o livro em mãos? Você também, tá, Caio? Quietinho, prestando atenção na aula. Todos estão com o livro? Hoje, nós vamos fazer, pessoal, nós vamos retomar, porque nós já iniciamos com esse capítulo 2, certo? Migração, deslocando-se no espaço. Mas nós tivemos que dar uma pausa para fazer as revisões para a avaliação que nós fizemos semana passada, não foi? E hoje nós vamos retornar nesse capítulo 2, migração, deslocando-se no espaço. Então, você não precisa ficar assim perguntando, tia, que página? Porque eu também fiz um resumo de tudo aquilo que nós já estudamos nesse capítulo 2. É só você acompanhar os slides que eu estou apresentando na tela. Capítulo 2 ou 1, tia? Capítulo 2, Gabi. O capítulo 1 nós já estudamos, já até fizemos a avaliação. Capítulo 2, nós vamos voltar o estudo do capítulo 2, certo? Aonde que fala sobre migração deslocando-se no espaço. O objetivo da nossa aula é compreender os conceitos relacionados aos movimentos migratórios, identificando suas dinâmicas e diferenciando os deslocamentos. Todos nós já sabemos o que é migração, sim? Uma pessoa, um aluno gostaria de dizer o que é migração? Migração. É quando a pessoa sai de um lugar e vai para o outro. Isso, é esse deslocamento, não é? É a entrada ou a saída de uma pessoa de um lugar para o outro. Pode ser dentro do mesmo estado, dentro do mesmo país. Isso é migração. Nós vamos ver aqui, pessoal. Vocês estão observando o slide? Eu quero que vocês prestem atenção, porque vocês vão ter que fazer essa atividade no caderno aí. Tá. É uma criança de 10 anos que acaba de mudar-se com seus pais para pertinho de nós. Vinda de uma região bem diferente daqui, não entende muito bem o que falamos. Ainda não se adaptou ao nosso clima. Conhece brincadeiras diferentes e até usa um corte de cabelo e roupas diferentes. Sua família veio para cá por diversos motivos que eles dizem que criança não entendem. Eu vou pedir Samuel, Malaquias, vou pedir Caio. Eu acho que esse aí é Marco Antônio, por favor. Se não quiserem receber notificação no final da aula, pare agora com o chat, fazendo um favor. Então, quarto ano, vocês observaram que Dani é uma criança de 10 anos. Ela é do Brasil, sim ou não? Não. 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 Ela mudou para pertinho de nós. Ela é de uma região bem diferente daqui. Ela não entende o que nós falamos, então ela não fala o nosso português, certo? Ela conhece brincadeiras diferentes da nossa, as roupas dela são diferentes. Desenha aí no seu caderno como será que é Dani. Como que você imagina que seja Dani? Desenha aí, eu vou dar para vocês uns minutinhos para você desenhar. Você pode repetir aí, porque a minha internet estava travando. Gabi, desativa sua câmera fazendo favor. É só ler no slide, Esther. Vamos ler lá novamente.
Dani é uma criança de 10 anos que Tia, acaba isso de. já é atividade do livro? Não, Samuel, é para você fazer no caderno. Acabei de falar, Samuel. Dani é uma criança de 10 anos. Ela mudou com seus pais para pertinho de nós. Ela veio de uma região bem diferente daqui. Ela não entende muito bem o que nós falamos. Ela não se adaptou com o nosso clima, que é quente. Ela conhece brincadeiras diferentes das nossas brincadeiras. O corte de cabelo dela e as roupas são diferentes também. A família Oi, da Dani tia. veio para cá por diversos motivos. A família dela diz que criança não entende esses motivos. Eu já falei para vocês como que é Dani, não é verdade? Que ela não morava aqui, ela não entende o nosso português, ela não acostumou com o nosso clima que é quente. Você vai desenhar aí como que você imagina que é Dani? Oi, tia, menina? Dani. Sim. Daniela. Nada a ver. Vamos lá. Estão desenhando? Calma aí, tia, rapidinho. Tô desenhando aqui. Tá, enquanto vocês desenham, quem puder me responder. Ô, Oi, tia. Davi. A minha ligação caiu, é porque a ligação caiu do nada. Você pode me explicar de novo? Você tá vendo o slide aí, Davi, projetado na sua tela? Sim, tô vendo. Sim. Então, você vai ler isso aí que está projetado no slide, que está mostrando que Dani é uma menina, ela é uma criança de 10 anos, que ela acaba de mudar com seus pais para bem pertinho de nós. Ela veio de uma região bem diferente da nossa. Ela não entende muito bem o que nós falamos. Ela não se adaptou com o nosso clima. Esté, desativa seu microfone. Roupas dela é bem diferente. É para você desenhar aí como que você imagina que é Dani. Desativa seu microfone, Davi, fazendo favor. Tá bom. E aí, pessoal? Se Dani, Tia. só um minutinho, Rian. Se Dani, ela não acostumou com o nosso clima aqui é quente. Quais são os tipos de roupa que Dani deve usar? Roupas de frio? Roupa Roupas de de frio, tia. isso, roupas de frio. Se ela não entende bem a nossa língua, ela pode ter vindo de que país? Estados Unidos. Estados Estados Unidos. Unidos. Qual outro Estados país? Unidos, Canadá, Inglaterra, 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 Argentina, Japão. Argentina, Canadá, Polo Sul, Antártida. Isso aí. Amanda, desativa sua câmera. Rian, pode falar agora, fazendo favor. Desativa sua câmera, Tia, Arthur, eu fazendo acho que a gente favor. pode ir desenhando e no final dela a gente não precisa mostrar o desenho ou não? Não precisa mostrar. Desativa aí, Arthur. Tia, Oi, Davi Beto. eu só queria sair porque a conexão com a internet caiu. Ok. Então, pessoal, quem a conexão caiu e não conseguiu realizar a atividade, depois, no final da aula, esses slides vão estar lá na sala de aula de geografia e você acompanha, certo? Você não precisa Tá desenhar bom. agora bonitinho, Dani, não. Porque senão o nosso tempo, né, vai ficar bem curto. Você já teve noção aí de como é Dani? Nós vimos Sim. que as roupas que Dani vai. As roupas usadas por Dani são roupas mais quentes, não é verdade? Ela não é brasileira, então ela pode ser uma japonesa, ela pode ter vindo dos Estados Unidos, da Alemanha. A minha é japonesa. Depende também. Se a gente for olhar a roupa, dá pra gente ter uma noção de que lugar ela veio. Tipo, frio, ela pode ter vindo dos Estados Unidos, que lá é muito frio. Isso.
Mas isso aí eu nem coloquei a roupa aqui, é você que teria que imaginar, certo? Então vamos lá, pessoal. Vocês viram que a família da Dani, ela se mudou para o Brasil. E você viu que os pais da Dani falou que criança não entende quais são os motivos. Certo? Então eles não eram do Brasil. Eles realizaram uma migração, eles se deslocaram no espaço geográfico. Por que que famílias inteiras se mudam e começam uma nova vida? Igual foi a família da Dani. A gente é falta de condição de água, comida, localização de casa. Isso. Olha, às vezes pelo trabalho tem que mudar. Isso. Então, a família de Dani, ela veio para o Brasil por algum motivo. Vamos observar essa imagem aí, olha. Vocês estão vendo? Pode ser para... duas imagens. Sim. Aí, eu tenho quatro perguntas para vocês, mas não precisam responder, tá? Vocês só vão observar. Observando essas imagens, aonde será que tem mais empregos, mais escolas, mais hospitais, mais facilidade de transporte? Uma cidade. Aonde será que vai ter mais tudo isso que foi falado agora, pessoal? Mais na cidade. Cidade, né, tia? Cidade. Ah, na cidade ou no campo? Na cidade. Cidade. Então, pessoal, nós vimos que muitas vezes as pessoas, elas migram de um lugar para o outro por causa desses motivos aí. Empregos, até mesmo escolas, principalmente tipo, que vem para a faculdade, mais hospitais. Tipo. Oi, Rian. Tipo, tem pessoas que gostam de morar no campo, acho que lá é bem calmo. É, mas aí nós estamos falando de migração, ok? Aí, pessoal, nós temos outras razões que levam as pessoas a migrar também. Vocês lembram que nós falamos sobre a motivação espontânea e a forçada? A espontânea é quando a pessoa tem vontade de ir. Até que eu dei um exemplo assim. Vamos supor que a Gabi, ela quer ir lá para os Estados Unidos para estudar. Ela é uma vontade própria, não é verdade? O que é vontade própria, nós chamamos de espontânea. Forçada é quando ocorre contra a nossa vontade. Olha aí o que está sendo apresentado na tela para vocês. Nós estamos vendo aí, ó, soldados iraquianos nas ruínas da cidade. Muitas das vezes as pessoas, elas migram de um lugar para o outro por causa das guerras. Não é verdade? Elas são forçadas a ir para outros países, outros lugares, por causa da guerra. Olha aí embaixo, no Sudão do Sul, estima-se que cada uma de três pessoas estejam em necessidade urgente de alimentos. Então, as pessoas migram também para elas fugirem da fome. Foi isso que vocês falaram, não foi lá no início? Nós observamos aqui, as pessoas migram por causa de emprego, escola, hospitais, transportes, mas as pessoas também migram de maneira forçada, fugindo da guerra, fugindo da fome. Todos estão acompanhando ou está ficando alguma dúvida? Tia. Oi. Todos estão acompanhando. Falar? Você já viu o filme Nádia? Então vamos lá, pessoal. Nárnia. Tranquilo, Gabi. Então vamos lá. Entendemos que migração são motivos de pessoas, são movimentos de pessoas no interior de um país ou para outros países. A migração, não é, pessoal? É esse movimento de pessoas dentro do próprio país ou quando eles vão para outros países. Só que agora eu gostaria que você prestasse atenção nesse slide.
que você vai ter que me responder a diferença. Todos estão conseguindo perceber o slide que está sendo apresentado? Sim. Sim. Um quadro de vaca. Sim. Sadi é um iraquiano. E quando Sadi mudou-se do Iraque, ele era chamado de emigrante. Sadi é um iraquiano. Ele mora do Iraque, mora no Iraque. Só que quando ele mudou-se do Iraque, ele foi chamado de emigrante. Samuel Malaquia, desativa sua câmera, fazendo favor, e não ativa novamente. Obrigada. Agora, quando Sadi chegou aqui no Brasil para começar uma nova vida, ele foi chamado de imigrante. Você consegue descobrir a diferença de emigrante e imigrante? Tia. Eu, tia. Pode falar, tia? Yasmin. Depois, João Pedro. Emigrante é quando a pessoa sai de um lugar. E imigrante é quando ela chega no lugar. Vamos, João Pedro. Completa aí a da Yasmin. É, emigrante... A Yasmin falou a coisa, só que ela falou que o ao contrário, né? O emigrante, pessoal, é aquela pessoa que sai do seu lugar de origem, certo? Igual Sadi, o lugar de origem dele era onde? Iraque. Iraque. Ele saiu do Iraque... Ele é um emigrante. Ele veio para o Brasil. Chegando aqui no Brasil, só um minutinho, Arthur Augusto. Chegando aqui no Brasil, ele é considerado o quê? Um imigrante. Um imigrante. Por que que é um imigrante? Ai, nem sei como passou. Porque o Brasil não é o local de origem dele, aonde ele nasceu. Entenderam, sim ou não, Arthur Augusto? Sim. Tia, aqui. Oi. Tia, eu saí, sim. A chamada foi... A internet caiu. Aí você pode explicar de novo? Ok. Pessoal, nós estamos vendo aqui... É que Sadi é um iraquiano. Ele mora no Iraque. Só que ele mudou do Iraque. Quando ele mudou do Iraque, ele foi chamado de emigrante. Por que emigrante? Porque ele saiu do local de origem dele. Aí Sadi veio para o Brasil. E aqui no Brasil, ele é chamado de imigrante. Perceberam a diferença? Emigrante e imigrante? Sim. Sim. Ou alguém ainda ficou com dúvida? Não. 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 Imigrante. Imigrante é quando sai. Eu percebi, tia. Caiu. Só um minutinho que a Gabriela está falando. Continue, Gabi. Ô, tia, então imigrante é quando sai do local de origem? Isso, emigrante. E o imigrante é quando chega a um país que não é o seu país de origem, certo? Ok. Por exemplo, se nós sairmos daqui do Brasil para irmos para Portugal... O Abraão, ativa seu microfone fazendo um favor. Tia. Saímos, só um minutinho. Se nós sairmos daqui do Brasil para irmos para Portugal, nós vamos sair do Brasil, nós vamos sair do nosso país de origem, nós vamos ser emigrantes. Quando chegarmos lá em Portugal, nós vamos ser imigrantes. João Pedro, ativa seu microfone. Abraão, pode falar.
É, mas se o Sadi mudar do Brasil, que ele é imigrante, para outro país? Ele vai continuar sendo imigrante no outro país, porque ele não pertence a nenhum outro país se não for o Iraque. Certo? Ele não vai ser imigrante. Não é porque ele veio para o Brasil, não. Se Sadi sair do Iraque e for para a China, ele vai ser imigrante lá na China, porque a China não é o país de origem dele. Entendeu agora, Abraão? Entendi. Yasmin, pode... O João Pedro falou que eu falei ao contrário, mas eu não falei, não. Ok, pessoal. Então, vamos lá. Agora nós vamos falar um pouco sobre êxodo rural. Quem pode me falar sobre êxodo rural? Eu, tia. É, o Pedro. O Pedro pediu para falar. Pode falar, Pedro. Êxodo o que é êxodo rural? Êxodo rural é quando uma pessoa sai do campo... Ah, não. Vai, continua. É quando ela sai do campo e vai para cidade. Sai do campo e vai para a cidade. Agora, quem poderia falar para mim o que é êxodo urbano? Posso falar aqui? A pessoa sai do campo. Miguel, fazendo um favor. Êxodo urbano, tia? Isso. É quando a pessoa sai da cidade e vai para o campo. Pessoal, então nós vimos que êxodo rural é um tipo de migração também, não é? Quando a pessoa sai do campo e vai para a cidade, o êxodo, esse é o êxodo rural. Êxodo urbano, o que, que você disse que é, Miguel? Quando a pessoa sai da cidade para o campo. Então... Nós vimos também esses dois tipos de migração. Aí eu vou perguntar para vocês, como o êxodo rural contribuiu para a configuração da população brasileira que temos hoje? Bem pouco. A nossa cidade, pessoal, ela não era tão populosa assim. A cidade grande, ela não era tão populosa. Por quê? As pessoas moravam... no campo, certo? Mas por isso, das pessoas migrarem para as cidades, né, realizando assim o êxodo rural, isso ajudou a chegar na população que nós temos hoje. Isso é verdade ou é falso? Verdade? Verdade. Verdade. Por que verdade? Porque... Senão ia ter mais gente no campo do que na cidade, ué. Ah, porque senão tinha mais gente no campo do que na cidade. Tem mais pessoas na cidade do que no campo. Isso. Se tem mais pessoas na cidade, então é verdade que o êxodo rural contribuiu, sim, para o crescimento das cidades brasileiras, da população brasileira nas cidades. Olha aqui, pessoal. Vocês estão vendo aí projetados na tela de vocês dois relatos. A da dona Cecília e do Francisco. Vamos ouvir com atenção o relato da dona Cecília e do Francisco. Olha o que, que a dona Cecília diz. Quando a gente morava na roça, meus filhos tinham que caminhar 3 horas para chegar na escola. Mais 3 horas para voltar para casa. E quando chegavam em casa, ainda tinham que ajudar na roça. Fora isso, quando um deles ficava doente, demorava uns 3 ou 4 dias para conseguir atendimento médico. Viemos viver na cidade para eles poderem ter uma vida melhor. Vocês estão vendo aqui o relato da dona Cecília? Ela falando por que ela saiu do campo com a sua família e veio para a cidade?
Sim. Vocês perceberam a dificuldade? Por isso que o êxodo rural acontece? Sim. Os filhos dela, pessoal, levava 3 horas para chegar na escola. Sim. Oi? Então, por isso que o corpo... 5 horas da manhã. Oi, Rian. Por isso que o corpo foi feito só para a gente relaxar. Mas quando a gente precisa de ajuda, de atendimento médico, a gente no campo não tem. Atendimento médico. Pois é. Então, a dona Cecília, olha a dificuldade que ela tinha. Eu acho que ela ficava com muita dó dos filhos terem que caminhar 3 horas para chegar na escola. Vamos supor que a aula deles começava às 13 horas, igual a nossa. Eles tinham que sair de casa 11 horas da manhã para chegar na escola 1 hora. Não é verdade? E se a aula terminasse 5 horas, eles iam chegar em casa só 8 horas da noite. E fora que quando eles ficavam doentes, demorava de 3 a 4 dias para conseguir atendimento médico. Por isso que ela veio para a cidade. Para que os filhos dela pudessem ter o quê? Uma oportunidade de estudo melhor, até mesmo atendimento médico melhor. Certo? Agora nós vamos ver Francisco. Com o trabalho no campo, eu ganhava bem pouco dinheiro para sustentar a minha família e nunca podia ficar com ele, pois o trabalho era muito e pesado. Peguei minha família e vim morar na cidade para ver se eu consigo uma vida melhor para todo mundo. O motivo de Francisco, da dona Cecília, desculpa, e o Francisco foram os mesmos motivos, sim ou não? Não. Não. Deixa eu explicar, tia. Pode explicar. Desculpa. Quando a dona Cecília, ela tinha que ir para a cidade porque por causa dos filhos da escola e o Francisco por causa do trabalho. E ele precisava sustentar a família dele. Isso aí. O Francisco ficava com o coração partido, gente, porque o trabalho na roça, no campo, ele é muito e é trabalho pesado, é inchado o tempo todo. É plantação, é colheita. Então, ele não tinha tempo para a família dele. Será que ele estava feliz com essa situação? Não. Ele queria vir para a cidade para conseguir o quê? Dinheiro. Um emprego melhor, é, não é verdade? Um dinheiro maior, sim. Isso aí. De dinheiro maior. Um trabalho melhor, uma vida melhor. Uma vida melhor para curtir a família, dinheiro, não é verdade? Porque ele ganhava pouco. Uma quantia maior de dinheiro. Isso aí. Aí vamos ler essa informação, olha. O êxodo rural contribuiu para a configuração da população brasileira que temos hoje? Eu fiz essa pergunta lá no início, antes de ler para vocês o relato da dona Cecília e do Francisco. Certo? Vamos pensar juntos. Vamos pensar aí. Nós falamos que o êxodo rural, ela contribuiu sim para que nós chegarmos a essa população brasileira que nós temos hoje nas cidades. Por que que essa afirmação está correta? Quem pode dizer? Porque a cidade é muito famosa. Pessoal, nós temos 3 falando ao mesmo tempo. Samuel Malaquias, fale, depois a Gabriela e depois o Miguel. Por causa que também as pessoas vinham muito, as pessoas não tinham para onde ir, vinham para o Brasil, que era um lugar muito bom para eles. Tá, não é assim Brasil, não, porque nós estamos falando do êxodo rural, né? As pessoas saíam do campo e vinham para a cidade. Gabi, continue aí. A ligação caiu. Tá, continue, Gabi.
As pessoas, elas saíam do campo e iam para a cidade, certo? Só que quando... Ai, tia, pera. Ai, tá. Quando elas saíam da cidade, do campo e iam para a cidade, a população da cidade ia aumentando. Ia aumentando, isso aí. E a população do campo, como que ficava? Ficava cada vez menor. Cada vez melhor. Menor. Miguel? Menor. Ô, tia, a própria história que a gente acabou de ler conta isso. E também, tipo assim, a maioria das pessoas tem um campo lá na roça pra você ir, tipo, nas férias. Nós gostamos muito de ir para o campo para relaxar, para passar alguns dias. Não é verdade? Pois é. Agora nós vamos lá. Quem lembra da migração pendular? Eu. Que nós falamos também. Eu lembro. Mas pode deixar eu falar. O deslocamento temporário. Isso aí. É um deslocamento temporário das pessoas. Movimento é migração pendular. Vocês lembram o que é metrópole? O que é que eu falei que é metrópole? Uma cidade grande. É uma cidade grande. Mais de um milhão de habitantes. Certo? Em volta de pequenas cidades. Caio, ok. Na hora que você sair, ok. Então, pessoal, essa cidade grande, que nós chamamos de metrópole, é aquela cidade com mais de 1 milhão de habitantes. E região metropolitana são aquelas cidadezinhas que ficam em volta da metrópole, certo? A migração pendular é aquela migração que as pessoas vão todos os dias, saem das suas casas na região metropolitana e vão para as metrópoles trabalhar ou estudar, mas elas voltam novamente no fim da tarde. Entenderam o que é essa migração pendular? Entendo. Sim. Um deslocamento temporário. Isso, é um fluxo diário. É meio que o campo da cidade, né? A pessoa sai do campo e vai para a cidade estudar, se ela faz alguma coisa, mas esse é... temporário. É, mas a migração pendular, por exemplo, a pessoa sai do campo para estudar, Gabi, ela já fica na cidade de vez, não é verdade? A migração pendular, não. A migração pendular, a pessoa vai e volta todos os dias. Certo? Vamos supor, nossa, Belo Horizonte é uma metrópole, porque é uma cidade com mais de 1 milhão de habitantes. Nós temos Betim. Betim é uma região metropolitana de Belo Horizonte. Vou dar um exemplo. Eu moro em Betim. Todos os dias eu saio de Betim, que é a minha cidadezinha, e vou lá para BH trabalhar. No final da tarde, eu volto para minha casa, certo? Quando eu vou e volto todos os dias, esse movimento de ida e vinda chama movimento pendular. Entenderam? Sim ou não? Sim, tia. Sim. Esse movimento pendular, pessoal, causa isso aí que nós estamos vendo na imagem. Congestionamentos de veículos. Imagine várias pessoas saindo das cidadezinhas em volta para trabalhar na metrópole. Vamos pôr a nossa aqui de Minas Gerais, que é BH. As pessoas saem das cidadezinhas em volta de BH e vão para BH trabalhar. Olha como que fica o fluxo no início do dia e no final do dia. Fica complicado, congestionado, não é verdade? Agora, pessoal, para finalizar a nossa aula, que a nossa aula hoje, tudo que nós falamos,
já foi falado em aulas anteriores, em uma aula anterior. Eu não sei se vocês estão lembrando. Mas aí você vai ter, você está vendo que está sendo projetada aí na sua tela uma atividade? Não precisa copiar isso aí, não, porque lá na sua plataforma vai estar esses slides lá. Você vai realizar a atividade de número 3 da página 168. Se eu não me engano, são 3 perguntas. Você vai responder no seu caderno, você vai tirar a foto, postar na plataforma. Que na segunda-feira que vem, nós iremos fazer a correção dessa atividade. Entenderam? Alguma dúvida? Não. Conseguiram entender a aula de hoje, pessoal? A diferença entre migração, emigração e imigração? O que, que é migração mesmo? Migração. Sim. Qual, tia? Fala de novo. Eu, tia. O que, que é migração? Migração. Sai de lugar. Tia, eu já vi essa página. Quando uma pessoa sai de um lugar para o outro, pode ser dentro do mesmo estado, dentro do mesmo país, dentro da mesma região, isso é migração, que ela está migrando, ela está se deslocando no espaço geográfico. Sim. Emigração. O que é emigração? Quando a pessoa sai de um lugar. Mas ela sai. Não deixa o seu país de origem. Só um minutinho, quando você deixa o seu país de origem e vai para outro país, você é emigrante. Se nós sairmos aqui do Brasil e formos para qualquer outro país, a nossa saída, quando nós saímos do Brasil, nós nos tornamos emigrantes. Imigrantes. Imigrante é quando a gente chega nesse tal de país e nós viramos imigrantes. Isso, é quando a gente chega em um país onde não é da nossa origem, onde nós não nascemos. Esté Martins, isso. Pode falar, meu amor. Ô, tia, você me desculpa por ter saído sem querer. É porque, como eu te falei, meu telefone descarregou. Ok. Ok, meu bem. Você já tinha falado, tá? Ok. Sim, Pedro. É, eu já fiz essa atividade da 168 aí. Ok, quem já fez? Certo? Bacana. Então vamos lá, pessoal. Nós vimos também sobre êxodo rural, nós vimos que a migração tem vários motivos para acontecer a migração. Nós vimos que a dona Cecília, o seu Francisco, eles migraram para a cidade. Por motivo o quê? De melhores empregos, oportunidade. Oi. Aqui, é na página 68 do livro de geografia? Sim, Davi, desativa sua câmera. Então eu já fiz, tia. Ok. É. Pessoal, como na época dessa aula nós não tínhamos as turmas juntas, pode ser que uma turma já fez, mas se você já fez, é só você enviar novamente a foto, ok? Ô, tia, eu acho que não, porque o Pedro é da minha sala e eu não fiz essa atividade. Pois então, foi minha. Também não fiz, tia. Então, pessoal, só um minutinho. Entenderam? A migração, ela pode ser forçada ou espontânea. Pessoal, a nossa aula ao vivo terminou, mas isso não quer dizer que você não tem atividade. Lá na plataforma tem atividade para vocês. Tia, eu tô com saudade de você, tia. Eu tô com saudade. Meus amores, a tia também tá morrendo de saudade. Amo vocês, gostei da participação hoje, tá? Fiquem com Deus. Amém. Um beijo. Tchau, tchau. Tchau, tia. Tchau, meus amores. Tchau, tia. Tchau, tia. A gravação não parou. Tchau.
Ainda tá gravando, gente. Nossa. A tia saiu? Saiu. Já. E ela esqueceu. Ela tá aí ainda, ela tá com slide. Verdade. Atividade. E ainda está com a gravação. Oh, gente, que eu ia chamar? Aí, ó. Pedro. Oi, tia. Ainda tá gravando. Melhor todo mundo sai daí e depois. Ai. Ai, eu tô gravando. Os deveres de agora são de 20 minutos de intervalo. Para com isso. A tia ainda tá aí? Não, ela saiu. Vou olhar só. Ainda não achei. Oi, gente. Ela não tá indo. Por que tá gravando?